O músico de 41 anos já está em casa, onde recebeu a nossa equipe de reportagem no centro de Caxias. O Wallace Reis é ex-Garagem Nacional e atualmente é músico da banda Lira Municipal. Aliás, foi logo depois de fazer uma apresentação com os colegas da banda que sentiu os primeiros sintomas. Ele fez o teste em uma farmácia e, ao testar positivo, buscou os atendimentos de uma unidade básica de saúde. E aí, através desses exames que eu fiz na farmácia, levei ao médico. O médico fez os outros exames, né? Que foi constatado que eu estava com a glicemia muito alta, já com Covid-19. E de lá o médico já disse: você vai direto para o hospital, não vá para casa não. O Wallace deu entrada aqui no complexo hospitalar Gentil Filho e depois foi transferido para o hospital de referência Covid-19, que fica inclusive ao lado deste hospital. Já no hospital de campanha, ele conta que precisou receber a ventilação mecânica, porque sentia dificuldade na respiração. Eu não cheguei, graças a Deus, não cheguei a ser entubado, sim, mas eu precisei do oxigênio. Fui fazendo o tratamento, com 5 dias eu me empenhei ao máximo, porque primeiro você tem que respeitar a sua vida e respeitar o profissional que está cuidando de você. Ele chegou a perder praticamente 13 quilos durante a internação. Afirma que com a doença, a depressão e a desesperança também chegaram, mas foi nessa hora que uma força muito maior renasceu. Foi muita gente orando por mim, eu senti o sopro de Deus no meu peito. Foram muitas pessoas orando por mim e eu disse: não vou desistir aqui, eu vou lutar por essas pessoas que estão orando por mim, pela minha mãe, pelo meu irmão, pela minha esposa, pelo meu filho. Então eu lutei até o fim. Ao receber uma nova oportunidade de vida, o Wallace voltou com uma consciência diferente. Deus é maravilhoso, muito obrigado, eu agradeço a Deus demais. E com a gente, fique em casa, pelo amor de Deus. Deixa a bebida para depois. Tudo passa. A doença, ela vai passar. Logo, logo, todo mundo vai estar com sua vida ao normal de novo. Os adolescentes vão poder sair para suas festas, beber. Então, não é melhor você se resguardar aqui para depois curtir lá na frente.